Salve nação, saudações rubro-negras, nesse vídeo eu vou falar aqui que o negócio deu ruim pro Gabigol. Não vai renovar e Gabigol perdeu milhões. Nação, eu fiz aqui esse vídeo curtinho e eu vou pedir você que comente por quê. O Gabigol, ele perdeu o contrato que ele tinha com a Nike. E a Nike, pra ela desfazer um contrato, é só casos extremos. O Ronaldo Fenômeno já fez N coisas, nunca perdeu. Ronaldo Gaúcho só perdeu depois de vários problemas que ele foi pra cadeia. E o Gabigol conseguiu perder um contrato milionário. Gabigol perdeu milhões, contrato que ele tinha com a Nike desde os 16 anos de idade. E daí as Gabizetes, que agora vai comentar, ai, tadinho do Gabigol. E aí? A Nike, ela patrocina jogador de futebol ou cantor de trap? A Nike patrocina jogador de futebol ou ex-jogador de futebol? Nação, quando a gente puxa a orelha de uma pessoa é porque a gente gosta dela. Então, quando eu venho aqui e puxo a orelha do Gabriel Barbosa, do Gabigol, é porque eu gosto dele. O problema de um filho, o problema de uma pessoa, é quando você gosta dela e passa pano, alisa. Essa pessoa nunca vai tomar vergonha na cara. Essa pessoa nunca vai crescer. Por quê? Porque tudo que ela faz até de errado, você bate palma. Olha só como está indo a vida do Gabigol. O Gabigol, ídolo do Flamengo, que a torcida idolatrava, titular absoluto, hoje, reserva. Às vezes, reserva do reserva. Acabou de perder um contrato milionário com a Nike. Clube europeu nenhum quer. O Palmeiras até já desistiu. E a vida do Gabigol indo, ó, com apenas 27 anos de idade. Acabou de fazer. Gabizetes, se você realmente, realmente ama o Gabigol, que nem vocês dizem, que eu não acredito, que quem ama... Não só a Lisa, quem ama cobra. Faz o contrário. Começa a puxar um pouco a orelha do Gabigol, falando, Gabigol, a gente te ama, mas tá errado. Gabigol, a gente se ama, mas conserta. Gabigol, a gente se ama, mas você tá vacilando. Porque enquanto você ficar só alisando, o ego dele vai continuar alto. E a vida dele tá, ó. Primeiro, pode deixar o Flamengo, que é o maior clube do mundo. Olha o prejuízo, deixar o Flamengo. Não interessa pra onde ele vai. Sair do Flamengo pro outro time já é prejuízo. E agora? A Nike. Ah, teve o doping. Ah, teve a camisa do Corinthians. Ah, tá vendo? Se eu vou ficar aqui, vou ficar falando de coisas que o Gabigol tá se perdendo. Então, comente aí. Quero saber o seu comentário.